E quem disse que música cristã só pode ser clássica? O Mano Rafão mostra que não. Seu rap com letras cristãs fala sobre verdades bíblicas e do cotidiano de um jeito diferente. O coração de amor veio para salvar, desceu lá do céu e veio para a selva. Curou, libertou e fez ressuscitar. Mesmo assim não tava bom, mandaram pro Gogotá. Pra edificar a vida das pessoas, né, e pra gente refletir como que a gente tá vivendo, né? Sabemos que a gente tá vivendo em dias maus, né? Bastante coisa tá acontecendo no dia de hoje, né? Quase aconteceu uma guerra agora no começo do ano. Agora veio pandemia, né? Já faz tempo já que tá acontecendo os sinais, né? E daí a gente quer trazer, através do rap, né? Uma mensagem de Deus, né? Pra gente refletir e ver como que a gente tá vivendo. O gosto pelo rap começou na adolescência, onde ele escreveu suas primeiras músicas. Mano Rafão ficou um tempo sem escrever, depois que ele se envolveu com drogas. E foi na clínica de reabilitação que a sua história com o rap recomeçou. Aí eu comecei a frequentar as casas de recuperação, com os irmãos que fazem um trabalho nas casas de recuperação. Aí eu falei pro irmão, falei assim, ah, eu tenho duas músicas de rap. Né, eu gostava de ali dar testemunho, né, falar de Deus. Aí ele falou assim, ah, então, prepara um dia pra você cantar umas músicas, né. Aí eu peguei, fui lá e comecei a cantar ali pro pessoal, aquelas duas músicas que eu tinha. Aí o pessoal gostou bastante, né, falou assim, não, você tem que continuar, né, você tem que, né, fazer, né, continuar fazendo. E deu aquele gás, deu aquele ânimo, né, e eu comecei a fazer mais, faz. E aí, agora, pra glória de Deus, saiu esse primeiro clipe, né, tem bastante letra escrita lá. E eu creio que vai ser o primeiro de muitos, né, se Deus permitir. E foi assim que começou a trajetória no rap aí. Mano Rafão tem mais de 16 letras de rap cristão escritas. O seu recente sucesso, Viu Que Valia a Pena, é o seu primeiro clipe e foi lançado recentemente no YouTube. O clipe foi feito e produzido em Rolândia. Já a música teve a mixagem do DJ Samu e também do backing vocal Wesley Cruz. Mano Rafão fala como surgiu a letra de Viu Que Valeu a Pena. Por que Deus viu que valia a pena, né? Ele dá o filho dele único para morrer numa cruz, né? Por mim e por você, né? Lá em João 3:16 diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho único, né? Para que todo que nele crê não pereça. Então eu creio que também é amor, né? Porque Deus amou o mundo de tal maneira, né? E eu vi também que ele viu que valia a pena, por quê? Porque existiria um povo aqui na terra que ia viver em santidade, mesmo no meio de tanta coisa errada, entendeu? Mesmo no meio de tantos valores invertidos, existiria um povo aqui na terra que ia buscar a Deus em santidade, que ia clamar, que ia adorar em espírito e em verdade, né? Aí nessa música tem uma parte que eu falo assim, né? Faz valer a pena o que ele fez por você, né? Aí isso foi Deus falou comigo primeiramente, né? Né? Deus falando comigo, será que eu tô fazendo valer a pena o que Deus fez para mim na cruz? Levar a palavra de Deus através do rap, mudar vidas e tocar corações. É isso que o Mano Rafão quer conquistar. Só que é um instrumento que eu vejo que Deus põe nas minhas mãos, né? Para mim poder falar de Deus, fazer a obra de Deus para a glória dele, né? E eu creio que por muita gente é bem recebido, entendeu? Né, através ali da palavra. Na verdade, igual eu falei antes, é tudo com base bíblica, né? E assim vai ser as outras letras também. Além das suas mensagens através da música, Mano Rafão deixa um recado especial para todos os jovens. Né, lá em 1 Coríntios fala que 27:29 fala que Deus usa as coisas loucas para confundir as sábias, né? As fracas para confundir as fortes, né? As que não são para confundir as que são. Eu faz 16 anos que eu tô liberto das drogas, né? 16 anos já. E que para Deus nada é impossível, né? Basta a pessoa dar um passo de fé, entendeu? Que Deus pode fazer também na vida dela, assim como fez na minha e fez na vida de vários irmãos que caminham junto comigo aí, né? Tem um ditado popular que fala que, sei lá, bandido bom, bandido morto, é mentira, né? Porque bandido bom é bandido que se converteu, né? Que é um ex-bandido, né? Que tá hoje, tá no caminho do Senhor, né? Que tá ganhando almas para Deus, fazendo a obra de Deus. Faz valer a pena o que ele fez por você. Busque, adore em espírito e em verdade. No meio da Babilônia, viva em santidade. Mesmo sendo leão, se entregou como um cordeiro. Sofreu muito pregado no madeiro. Viu que valeu a pena e dele somos.